Bate palma. Palminha. Bate palma. Consegui, levanta. Fala. Levanta, levanta. Eu consigo, fala. Levanta, como é que eu não sei se grava o som, né? Eita, consegui. Olha, consegui, fala. Ei, mamãe. Fala aí, mamãe. Eita, nós. Oh, ele fica esperto mesmo, né? Ele fica bem esperto. Mamãe, eita, nós, hein?